Então, estamos aqui no Concha Acústica e eu vou mostrar para vocês o quanto de motorhome tem por aqui. Então, ó, para vocês terem uma ideia, os motorhomes estão chegando, está tendo bastante motorhome. Olha aí, ó. Bastante motorhome aí, galera reunida lá no fundo. Motorhome do meu amigo Ronaldo. Noli? Oi, tudo bem? E aí tá toda a galera, né? Chegando mais gente aí também. Bastante motorhome. Ah, tá a galera lá, tá o Ulisses, tá o Levi ali, todo o pessoal ali. E aqui, bastante. Bastante. Aqui a galera, mais uma galera aqui. E aí, tem mais uma galera. Aí, ó. Ó, o Levi lá. Aqui é a barbearia do Levi, pessoal. E que o Levi corta o cabelo. Eu já prometi que vinha cortar o cabelo com ele e não cumpri a promessa, né, Levi? Mas eu vou vir ainda. A Grazi, a mulher do Levi. Então. E aí, toda a galera aí. Então galera, então tá todos os motorhomes ali no fundo ali e eu vou filmar os outros que estão lá mais para frente e depois o pessoal veio tudo para o desfile de 7 de setembro. Depois eu vou subir lá onde tem o pessoal com as barracas também, né? Galera, eu vou falar para vocês, é um sol quente aqui na cidade que não tem. E o interessante, né, porque não tem umidade no ar, né, baixa umidade. Você não transpira, né? Você anda de boa, né? Então, só que você sente aquele calor, mas a vantagem é que você não transpira, né? E assim também. Eu vou mostrar outra parte aqui onde estão os outros motorhome agora. Aqui estão os outros motorhome, né? Ali, tá, até minha Kombi tá ali, né? Então tem a galera aqui também com os outros motorhome. A Kombi Maionese que tá aqui diz que vão sair hoje, vão tentar achar um lugar melhor para eles ficarem, né? Mais próximo ao evento do 7 de setembro. Não sei se eles vão conseguir, porque até onde eu sei já tá tudo fechado lá. A avenida próxima ali, toda a esplanada dos ministérios já está fechada ali, né? Então não tem como ele chegar lá. Aqui tá com a Mirida, né? Nossa casa, minha casa e da Nuli. A Nuli já querendo ir para dentro da Kombi, mas é uma guriazinha mesmo. E ali está um casal de amigos da gente, lá são lá do Rio Grande do Sul, ali o pessoal ali também vão participar do 7 de setembro. E agora eu vou chegar lá mostrar o pessoal da galera das barracas. Ó galera, e aqui está o pessoal que vem com as barracas, né? O pessoal que vão participar do evento amanhã também, né? Então todos aí, a galera aí com as barracas, bandeira aí, o pessoal aí. O pessoal se ajeitando aí. Essas horas que antecedem o 7 de setembro, né? Mais gente ali pra cima ali. Aí essa van aqui já tá. Já tava aqui desde sexta, né? Esse casal aí também, né? Já estavam aí. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem? E aí. Aí o pessoal aí se preparando, né? Se preparando para o evento, né? Montando as barracas ali, as tendas, né? Todos já com seus uniformes, né? Verde e amarelo, né? Que é as cores da nossa bandeira, né? E aí a galera
montando as barracas deles aí. No pessoal aí. Bastante. Viagem de caravana. Tudo bem, tudo bem? Essa caravana de vocês é de onde? Mirassol do Oeste, Mira, ah, Mato Grosso, pessoal do Mato Grosso aí, pessoal. Legal, assim. Valeu. Olha, aqui é o ônibus do Geraldo, é o micro dele, também tá aqui do lado. Mas ele pelo jeito não tá aí, que a moto dele não tá aí agora. É, tá fechado e a moto dele não tá aí. Então, estamos aqui, ó, estou fazendo minha janta, vai ser uma tapioca com bacon e calabresa, né? E cebola que eu fiquei lá. E pessoal, aqui tá bem. Tá cada vez chegando mais motorhome aí pro 7 de setembro, né? E a galera tá toda por aí. Tem gente ali no lado de cima ali. Lá pro lado de cima tem barraca, tem o pessoal. Tem lá no fundo também tem motorhome, tem barraca. E lá do outro lado também tem motorhome. E lá tá chegando mais um lá. Tá indo lá na frente, lá, não sei se consegue ver. É, tá indo lá na frente. Então, tudo para ir amanhã no 7 de setembro. Valeu, galera. Então, olha aí, galera. Olha aqui, ó. E agora tem uma aqui que tá sentada aqui comendo. Olha aqui, ó. Olha aí, ó. Olha só. Nossa, oh, essa aqui tá gorda, bicha, é. Thank you.
galera, tô saindo, saí agora lá do desfile, tá um tumulto lá, até pra gente que tá a pé pra sair. Eu fui a pé desde ali da Concha Acústica até lá, dá uns 5 km mais ou menos. Então foi 5 km pra ir, 5 km pra voltar. E ó, e a pequena Nuli tá aqui comigo, né? Foi lá curtir também o 7 de setembro. E agora a gente tá voltando. Peguei também um Marmitex ali. E agora vou chegar lá, comer esse Marmitex e dar uma descansada. Foi muito legal, gente. Foi muito bacana no 7 de setembro, independência do Brasil. 200 anos, foi muito top.